Oi pessoal, meu nome é Guilherme Frade, eu sou um dos fundadores da Interact Place e à frente da empresa. É um prazer estar aqui hoje mostrando para vocês o que a gente está fazendo e gostaria de convidar vocês para virem ao Palácio das Artes, conhecer o Guia Interativo Palácio das Artes e conhecer também a plataforma Interact Place. A plataforma surgiu dentro da universidade, onde eu estudava geologia, a gente estava sempre em campo com os professores e o professor passando informação, mostrando no mapa onde a gente estava. Então a gente idealizou uma solução tecnológica e materializou isso na Interact Place. A gente começou nossa startup na Prefeitura de Belo Horizonte através de um concurso da Belotour, do Sebrae, da BH Airport e da Ampro, onde a gente saiu vencedor. Depois do concurso, a gente fez alguns projetos e fomos selecionados pelo CID, que é uma aceleradora de startups do estado de Minas Gerais, que deu todo o suporte para a gente teve mentores, teve grandes profissionais do mercado nos apoiando, teve uma subvenção econômica, onde a gente pôde construir uma plataforma e está materializando o nosso sonho. O CID é um programa tradicional que nós demos uma remodelada nele, colocando ele para resolver os problemas das organizações governamentais, ou seja, colocando as startups com a sua criatividade, com o seu dinamismo, para ajudar a resolver dores e problemas do serviço público, modernizando esse serviço público, prestando um serviço melhor à população. Dessa forma, foram selecionadas 59 startups, sendo 12 com temas livres e 47 com desafios públicos relacionados a esses órgãos. Mesmo com o grande desafio de recriar os momentos de encontro, os resultados foram surpreendentes. Foram mais de 45 contratos firmados com os órgãos públicos, mais de R$5 milhões de faturamento, mais de 450 empregos gerados, além do faturamento de mais de R$14 milhões durante os 6 meses de aceleração. Só tivemos motivos para comemorar, onde firmamos o nosso compromisso com o ecossistema de inovação de Minas Gerais e tornamos o estado mais inovador e eficiente. A Lei 23.793 foi com certeza um marco inovador, não só para o Estado de Minas Gerais, mas para toda a administração pública, inclusive nacional. Ela foi sancionada pelo nosso governador Romeu Zema no início do ano de 2021 e foi uma das primeiras legislações que permitiu e facilitou o processo para que o setor público ele pudesse, com segurança jurídica, comprar serviços de startups. E isso criou um mecanismo e todo um trajeto para que o servidor público agora consiga expor desafios para que soluções tecnológicas vindas de startups possam se apresentar, serem testadas, remuneradas por esse teste e, a partir da conclusão dele, eventualmente poderem ser inclusive contratadas sem a necessidade de uma licitação tradicional. A gente hoje tem uma plataforma realmente moderna, escalável, fácil de resolver, fácil de trabalhar, e que a gente sabe que vai trazer muito valor para as duas partes desse processo. O gestor do espaço público, né, de convivência e da área cultural, e o visitante que vem buscando essas experiências. O que a gente está fazendo é um cruzamento disso, gerando experiências muito mais legais, criativas, multimídia, para quem visita o Palácio das Artes, e deixando como legado uma série de indicativos que vão poder nortear o próprio Palácio das Artes a criar políticas públicas e fazer programações um tanto quanto mais assertivas para esse público visitante. Palácio das Artes é uma instituição, é um espaço cultural que tem uma história muito importante, 50 anos de atividade ininterrupta. As obras ficam 20 anos paralisadas, então depois já, na década de 60 as obras são retomadas e na década de 70 o Palácio das Artes é inaugurado. E desde então ele cumpre um papel que é muito importante porque é um centro cultural único mesmo. Ele reúne não só os espaços de difusão, né, de fruição cultural, como os teatros, as galerias, o cinema, espaços de convivência, mas também reúne todos os espaços de infraestrutura para os corpos artísticos, então para o processo criativo de pesquisa, e também os estúdios e os espaços para a escola, uma escola de artes profissionalizante. Então é realmente um espaço único. E o Guia Virtual Interativo, ele é um veículo de comunicação
ele é muito importante do ponto de vista do processo de comunicação, de uma informação que a gente teria dificuldade de ter aqui no espaço físico disponibilizada. Então, a tecnologia ajuda a oferecer essa informação de uma maneira muito clara, seja de serviço, seja dos espaços, seja dessa missão pública que a gente cumpre. Tem o papel também de ofertar esses conteúdos de uma outra maneira, por uma outra linguagem, como eu falei, de maneira lúdica, de maneira divertida, de maneira engajada, né, com a questão da gamificação. Então, também uma mediação de conteúdo de uma maneira muito importante, disponibilizada de uma outra maneira. E, por fim, a mediação crítica, exatamente ao me fazer permitir buscar novos percursos dentro do espaço, a me relacionar de outra maneira com alguns espaços ou com as programações que estão aqui. Então a gente fica muito feliz porque a gente entende que o guia virtual é quase a síntese desse projeto que a gente trabalha de mediação cultural e vem realmente agregar muito na possibilidade de uma oferta mesmo, de um programa de mediação qualificado para o público, seja aquele iniciado, seja aquele que já frequenta o Palácio das Artes, seja aquele que já está aqui, seja para novos públicos, para o turista, então um turismo cultural de muita qualidade, com uma oferta de programação, né, e de informação muito qualificada. A equipe da Fundação Clóvis Salgado ficou muito feliz em participar desse processo. Realmente foi um processo muito interessante, rico, uma troca de experiências, tanto para a Interact Place quanto a Fundação. Ambos conheceram muito uns sobre os outros, né? Nós tivemos a oportunidade aí de ser inseridos nesse campo da tecnologia e eles também conheceram um pouco mais sobre cultura e sobre a área de atuação da Fundação Clóvis Salgado, e a gente entende que esse é um processo que vai deixar aí um legado importante para a Fundação, e eu gostaria de agradecer aos parceiros por essa caminhada e que seja só um início aí de uma longa jornada de parceria. Eu estou arrepiado aqui, assim, eu achei muito legal porque ele trabalha tanto o visitante quanto o equipamento. Por equipamento ele tem informação privilegiada, informação primária, né, em tempo real do cliente, então o perfil do cliente, de onde que ele vem, o tempo que ele vem, zona de calor. Então em cima disso o equipamento consegue perceber se os produtos e serviços que eles estão oferecendo na sua programação mensal ou semanal, se de alguma forma tem se comunicado com o cliente e o cliente que está explorando esses produtos e serviços, se ele está gostando. E para o cliente, ele consegue ter uma atualização e uma participação dessa história, desse produto, desse negócio em tempo real. Então ele consegue ter a questão visual, mas também consegue ter a história. Então eu acho que isso é muito interessante porque o equipamento ele consegue trabalhar fazendo a leitura desses dados, uma busca e uma melhoria dos seus produtos e serviços constante para o cliente. Então a plataforma funciona de maneira muito simples. Eu convido vocês a virem ao Palácio das Artes. Ao encontrar um QR Code com o símbolo Interact Place, é só apontar a câmera, vocês já vão cair direto na plataforma, direto no conteúdo. Vocês vão conseguir acessar o mapa da plataforma, onde vocês vão ver sua localização, ver outras interações que tem no espaço e seguir uma jornada gamificada, acompanhando qual o progresso e o que falta para você completar o guia. A gente deixa por último, no final, um tutorial da plataforma para vocês conhecerem melhor o trabalho que a gente vem fazendo até aqui.